Depois te manda pro meu WhatsApp. Quero quanto? Sete? Ela falou que veio sete vezes. Ele aqui contou, o coletor vindo sete vezes. Oito foi ela. Todos mandando. Sete vezes é Rio aí. A duas já duas corpos. São 14 cabeças. Gravou quando ele é golpe descer. Olha o outro, lá no alto lá. Ei, devia estar dando sim. Disseram que o cara não falava na banca, bicho.